Vem lá, Arte! Boa, Marco! Entra, pá!
Temos o que ganhar. Boa! É Miguel! É pá, agora é que se lembrou. Se é só esta nuvem. Não, esta nuvem não é mesmo nada justo. Isso, boa, Marco! Olha aí! Ah! Passou por baixo. Oh, Felipe, podias ter cortado isso. Está na hora! Vai, meninos! Balas, às vezes é tanta velocidade, eles mandam-se nas mãos. Se não eram todas pensáveis, e algumas não são. Tem a ver com a força do irmão. Se não, mas eu não tenho. Vai lá, vai lá. Se a chuva até jogam melhor. Epa! A chuva até jogam melhor. Epá, está mesmo a cascar a sério. Nem é pouco. Olha aí! Vai, Felipe! Vai, Felipe! É amarelo! É amarelo! É amarelo! Caraças, esta salinha é muito pequenina. É só me protejas a máquina. A máquina ainda se pode molhar e não faz mal. Vai, Felipe, corta isso! Mal é da chuva! Ai, começou mesmo a cascar a sério. Opa, foi mais rápido. Vai lá, Miguel, vai lá. Ah, Miguel! Vai, Miguel! Não valia a pena, acho. Qual o quê? Pois ainda se molha. Vai, Felipe, corta isso, pá! Eles devem ter levado uma lavagem do sapinho, pá. Só pode. Calma! Ai! Boa tarde! Coitado do menino, anda ali à chuva. Oh, vó, por favor. A gente arranja um pavilhão só para ele. Um ponto. Estas avós de hoje em dia. Ah, senhora, tens de proteção. Ah, lançado na cabeça, vou filmar isto. Oh, Felipe, eu tenho medo! Isto merece que eu saia do jogo. Senhor árbitro, isso é muito grande. Enquanto o David. Oh, David, este chama-se sempre David Rockshop. O Eduardo foi buscar a bola. Desmarca! Tenho medo! Ah. É isso mesmo! Vai seguir! Ah, a bola só vai para aquele lado. Hurra! Ah, Marco! É! Boa, Tiago! Falta um bocadinho assim para me acharrar. Fala na mamãe. Isto sacode tudo. Vá, Miguel! Vá, Miguel! Onde é que ele anda? Onde é que ele anda? Corta! Suba! Vai! Temos de marcar pelo menos um, que era para Santos. Se fosse um golito, é que eles marcassem, que era mesmo ia à maneira. Eles não devem entrar aqui, porra, estão sempre lá embaixo. Estão a jogar muito atrás para não sofrerem muito. É, estás a perceber? Só que assim são mais bombardeados. Não sei se é doido. Há uma comida naquela levar muitos para casa, só que levar alguns. Eu estou muito estressado. Vai, Quitano! Amigão! Amigão!
os do Sporting parece que são mais. Isto é mesmo a dar uma bola. Olha, estes gatos chutam com mais força, às vezes é isso, às vezes. Eu costumo agarrar as bolas, né? Se calhar os gatos chutam é com mais força. Vai, vai! Ah, são carrinhos, pá! Boa, puto! Obrigado, és bué de fixe. Vocês ouvem os pais do Sporting a falar, só fala a treinadora. A gente é que sabe. A gente pode falar à vontade. Não, senhor, é só a treinadora. Os do Sporting dizem que nos devem ouvir, que é diferente. Hoje eu trabalho neste lugar, se eles quiserem é por causa dos pais. Não lhe deixaram lá os anos suficientes para eles serem muito bons. Vai, Miguel! Vai agora! Não vai, vai! Vai, Miguel! Corram! Ah! Pessoal, vá despachar. Vai, Filipe! Tu consegues! Yes, you can! Vai, Filipe! Tá bem, vai! Para a próxima sai melhor! Vamos embora! Tem que sair! Cuidado! Enganou-o! Já parou ou não? Já parou? O quê? 1-0. Cheio de frio, dou-lhe uma olhada. É bom! Mas é um troço.